O Pearson não é mais o mesmo. Posso sentir que também estou mudando. Mas não posso me deixar levar. Quero deixá-lo orgulhoso, irmão. Nossa, Peter. O que ele quer? Nossa, Peter. Aqui. Cacete, o que tá fazendo, Zuz? Não se mete, sargento. Como é que é? Hein? Como tá, hein? Que tal isso? Muito melhor. Seu filho da... Sargento. Ei, fica fora disso! Ei, para! Metíssima! Ele não vale a pena! Daniels! Chucro de idiota! Por que você correu? Deve estar escondendo alguma coisa. Filho da puta estava escondendo isso. Me dá isso. O que essa merda diz? São ordens para plantar explosivos na ponte em Remagen. O armamento vai ser carregado em caminhões em 8 quilômetros ao norte daqui. Se estou lendo certo, é a última ponte que corta o Reno. Olha que interessante, Fritz. Caminhões inimigos com explosivos logo passarão por aqui. Eles não podem chegar ao Reno. O Pearson mandou a gente bloquear a estrada derrubando essas árvores. Onde o Pearson se meteu? Deve ter se enfiado num buraco com o detonador. E o uísque dele. Sabe o que mais deixa você bêbado? Hipotermia. Não, se não pararmos. Stiles, siga com o grupo do Pearson. Sorte a minha. Daniel, Sussman, fiquem comigo enquanto coloco a última carga. Daí emboscamos os caminhões. Pode deixar.
estão eles? Junte os homens e limpe a estrada. Styles, você está comigo. Eu dirijo. Vamos lá. Sobe no caminhão, Daniels. Daniels, entre no caminhão! Hã? Nós passaremos pelo portão às 3 da manhã. Encontre o ponto alto e cubra nosso assalto para destruirmos os últimos caminhões. Ei, quieto! E fique de olho nas patrulhas. Vamos indo!
dois pontos altos perto do portão da frente. Deve haver uma maneira de entrar em silêncio. Preciso encontrar um jeito de entrar na base. Silêncio, chucrutes por toda parte. Preciso encontrar um jeito de entrar na base. Eu sigo você. Certo, agora é achar um ponto de vantagem perto do portão. Sollte sich die Patrouille melden. Veja, aquele é o comandante da base.
Precisamos encontrar um ponto alto para que possamos destruir esses explosivos. Este caminho leva ao cume. Não atire, o esquadrão do Pearson vai atacar o portão em breve. Vasculhe a área, procure algo. Olha à direita. Pearson está em posição no portão. Pearson está avançando para os caminhões! Thank you.
cobertura! Joga! Pra já! Thank you.
Isso é ruim. Eles pegam pesado com prisioneiros judeus. Calma, vai dar tudo certo. Aguente firme! Essa passou perto. Você está bem? Eles pegaram os seus... Sinto pelo seu parceiro, mas temos que atacar o último caminhão agora. Não, você não vai a lugar nenhum. Sussman foi capturado. A missão é mais importante. Não posso abandoná-lo. Não podemos perder aquele caminhão. Você desobedeceu uma ordem direta. Acho que vou à corte marcial, então. Deserção é crime capital. Talvez eu deva nos fazer um favor e acabar com isso. Sargento! Acabou. Você não tem lugar no meu pelotão. Tirem ele da minha frente. Dará tudo certo. Cuidaremos de você. Você fez tudo o que podia. Ich bin auf der Suche nach Arbeitern. Ich werde sie inspizieren. Hier und separat. Largas plaquetas. Larga. Eles estão atrás dos judeus. Wer sind die Juden? Die Juden. Wer sind die Juden? Frag mich doch, du Nazi, du Scheiße. Du sprichst Deutsch. Ausgezeichnet. Welche sind die Juden? Fick Dirk.
Zeig sie mir! Somos americanos. Punto. Verfrachtet sie alle auf den Zug! Seid die Mörder! Wohin bringst ihr uns? Ihr seid zum Arbeiten hergekommen. Und das werdet ihr auch tun! Se passaram 8 semanas desde que capturaram os Usmen. Não quero perder a esperança. Senhor, me diga que acharam os Usmen. Gostaria de dizer, filho. O Pearson não deu a mínima para ele. Foi como os homens dele em Kesserin. Kesserin? Você entendeu tudo errado, soldado. O Pearson tinha ordens para sair, mas haviam homens dele presos na passagem. Ele se recusava a bater em retirada sem eles. Mas acabou perdendo mais tentando salvá-los. Ele nunca mais foi o mesmo. Mas você não precisa se preocupar com o Pearson. Você está voltando para casa. Estou em uma corte marcial, senhor. Não pecaria bem se o exército punisse o soldado que conseguiu adiantar todo o esforço de guerra. Isso mesmo. O documento que você encontrou com aquele prisioneiro foi essencial para acharmos a última ponte do reino. Talvez haja uma estrela de bronze no seu futuro. Você é um verdadeiro herói. Bem-vindo ao lar, filho. A partir desse momento, não vou deixar você sair da minha vista. Entendeu bem, cabo? Sim, senhora. Tudo bem aí, filho? Vamos conversar ou vamos caçar? Você deveria se orgulhar. Controlou seu medo, deu conta do recado. Não há mais nada que possa exigir de um homem. É o melhor sentimento do mundo, não é? Enfrentar o inferno e voltar para casa um herói de boa fé. Red? Red? Você é um verdadeiro herói. Até o final? Até o fim. Fui dispensado. E pior que isso, os Chucrutes capturaram os Usmen. Mas não vou desistir dele, nem com uma passagem para casa. Março de 1945. Com a nona blindada e a 99ª, nossa missão é tomar a ponte de Remagen. Quando atravessarmos, a última resistência alemã irá desabar. Não quero nada mais do que estar com a Hazel quando o nosso bebê chegar. Mas preciso convencer o Pearson a me deixar voltar para a luta.
Estou fazendo isso para achar o Zeus, porque ele faria a mesma coisa. E se eu não voltar para casa, bom, cuide deles, Paul. Oh, oh, o que está fazendo aqui? O que parece? Suicídio. Cara, eu não entraria lá. O Pearson andou bebendo. Obrigado. Essa porra só pode ser brincadeira. Não vou desistir do Zeusman. Vá dizer pro capelão, pra mim um soldado que não segue ordens, não serve. Você não seguiu ordens quando se recusou a abandonar os rapazes em Kesserin. O que disse pra mim? Você me ouviu. É bom sair enquanto ainda consegue andar. O Davis me contou. Não foi sua culpa. Você queria apenas fazer a coisa certa pelo pelotão. Saia! Saia! Não vou a lugar nenhum! Eu mandei sair! Que caralho! Minhas ordens eram para recuar. Mas eu não podia deixá-los. Falei para os meus homens. Defender a passagem. Até os reforços chegarem. Mas eles nunca chegaram. Eles nunca chegaram. Então você tem razão. Causei a morte dos meus homens. Agora vá. Não sem o meu pelotão. Você se acha muito corajoso, não é? Experimente ter que fazer o serviço todo dia, sem parar, com seus homens morrendo à sua volta. O Turner nunca teria desistido assim. O Turner morreu! Ainda não deixe isso ter sido em vão! Nenhum sacrifício é grande demais! Você não sabe nada sobre sacrifícios! Que tal isso? Dispensa honorável assinada pelo Davis. Minha passagem pra casa. Eu poderia ter tido tudo. Uma recepção de herói. Minha garota nos braços. Até uma estrela de bronze. Mas tenho uma última missão. Você só pode estar louco. Já passei da loucura há tempos. Está bem, em posição. Sargento? Eu disse em posição, cacete. Se é o que quer, a hora é agora. Sai da porra do meu caminho. Acho que a gangue tá toda aqui. Não toda. Vamos atacar a ponte e achar nosso parceiro. Sim, cabo. Se o Zeusman estiver vivo, está do outro lado daquela ponte. Só temos que tomar ela primeiro. Certo, lá está ela, a última ponte que cruza o Reno. Se conseguirmos fazer o comboio atravessar, estaremos dentro. Vamos arrebentar. Olha, tudo ou nada. Tudo levou a isso. Aguente em cima! Proteger a entrada da ponte! Sim, sargento. Vamos! Ei! Não me faça me arrepender de te dar uma segunda chance. Sabe que não vou. Vamos! O comboio proverá cobertura enquanto avançamos para a ponte! Vamos lá! Em direção ao ponto! Vamos avançando! Meu carro! Atirem nele! A ponte é nossa! Continuem avançando! Meu carro já explodiu a ponte! Continuem andando!
não! Primeiro, segundo lugar! Fogo em manobra! Lançando granada! Suba as escadas já! Vamos lá! Arremessando granada! Granada! Para baixo! Para baixo agora mesmo! Daniel, você tem que prender o inimigo! Tudo granada limpo! De fumaça, Daniel! Os chucrutes vão explodir a ponte. Temos que detê-los. Stiles, o que você tem? Estão indo por todos os lados. Ganhe tempo. Vamos lidar com as cargas. Vou liderar enquanto Daniels e Stiles protegem os engenheiros. Pronto? Vamos lá. Vamos! Vocês dois, desarmem as cargas embaixo da estrutura principal. Os chucrutes estão recuando. Abaixados e atentos. Ao seu sinal, Daniels. Abre fogo! Eu desarmo esse aqui! La
granada! Eles estão saindo daqui muito rápido! Quem caiu? Quem ainda tá comigo? A ponte tá de pé. A maldita tá de pé. Os homens deles ainda estavam nela. Preciso da fumaça de sinalização, Aiello. Levantem! Continuem andando! Espere, temos trabalho a fazer! Pode ajudar a artilharia a virar! Ouça! Aviões! Stukas! Vamos tentar destruir a ponte! Vamos os ladrões! Vamos! Chegando! Cuidado! Eles encontraram a cabeça da ponte! Temos que passar longe daquilo! Daniel! Pode sinalizar Aiello, com o porteiro! Onde está a fumaça de sinalização? Lançando fumaça! Granada de fumaça! Jogando granada de fumaça! Granadas extras! Preciso delas já! Te dou cobertura! Helios, limpe o resto que está na torre! Suba lá agora!
alemão avistado! Arremessando granada! Aqueles aviões vão derrubar a ponte! Temos que capturar aquelas armas antiaéreas! Daniels! Howard! Subi! Vão, agora! Alemão avistado! Fumaça e fogo de Sargento, me dê agora a posição deles! Veja aquela ponte! Esquerda!
acertou! Há uma hora! Você está no controle, Daniels! Daniels, esquerda! Eles te viram, Daniels! Acertou um, não pare! Ele está caindo! Às 12 horas! Ótimo, Daniels! Esquerda! Você está no controle, Daniels! Na esquerda! Eles te viram, Daniels! Às 12 horas! Isso aí! Boa! Esquerda! Você está no controle, Daniels! Ele está caindo! Na esquerda! Eles te vi, Daniels! Ótimo, Daniels! Acertou um, não pare! Há uma hora! Atirem neles! Às 12 horas! Você está no controle, Daniels! Isso aí! Boa! Eles te viram, Daniels! Acertou! Ótimo, Daniels! Há uma hora! Isso aí! Boa! Às 12 horas! Ótimo, Daniels! Certo! Nossos pilotos chegaram! Eles vão nos atacar com tudo que tem! Não terminamos! Vocês dois, comigo! Droga! Joga uma fumaça de sinalização! Toma, Beck! Jogando fumaça! Manda pra cá! Calma, Daniel! Jogando granada! Thank you.
arremessando granada de fumaça! Daniel, granada de fumaça! Sargento, chama eles! Me joga uma fumaça de sinalização! Jogando uma granada de fumaça! Jogando uma granada de fumaça! Jogando uma granada de fumaça! Jogando uma granada... Uma granada de fumaça! Uma granada de fumaça! Granada de fumaça lançada! Jogando uma granada de fumaça! Jogando uma... Granada de fumaça! Jogando uma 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 granada... Comboio proverá cobertura enquanto avançamos para a ponte! Vamos lá! Vamos! Vamos a ponte! Não pare! Atirem neles! Mude o foco para a direita! A ponte é nossa! Continuem avançando! Não vamos deixar que explodam a ponte! Continuem andando! Arremessando granada! Granada! Sigam em frente! Continue atirando neles! Energia 4-2, janelas do primeiro e segundo andar!
deles! Daniels, Aiello, tome os andares superiores! Jogando granada! Granada! Para sua retaguarda! Limpe o andar acima! Granada de fumaça aqui! Granada! Inimigo avistado! Respira! Esquadra, comigo! Estamos indo para a ponte! Americana! Ich flehe euch an! Kann meine Beine nicht... Os chucrutes vão explodir a ponte. Temos que detê-los. Stiles, o que você tem? Estão indo por todos os lados. Ganhe tempo. Vamos lidar com as cargas. Vou liderar enquanto Daniels e Stiles protegem os engenheiros. Pronto? Vamos lá. Vamos! Vocês dois, desarmem as cargas embaixo da estrutura principal. Os chucrutes estão recuando. Abaixados e atentos. Ao seu sinal, Daniels. Abre fogo! Comigo! Daniel, a ponte está de pé! A maldita está de pé! Os homens deles ainda estavam nela. Batidos imbecis! Levantem! Continuem andando! Temos trabalho a fazer! Sinalizar para o porteiro!
Ouça! Aviões! Stukas! Chegando! Cuidado! Eles encontraram a cabeça da ponte! Temos que passar longe daquilo! Ô, Dennis, preciso da fumaça de sinalização, Aiello! Toma, Beck! Pronto quando estiver. Aqui estão elas. Sargento, me dê a posição deles. Arremessando granada! Daniels, limpe o resto que está na torre! Daniels, suba lá agora! Suba lá agora! Lançando granada! Arremessando granada! Ô, Daniel, por
que não sinaliza pra artilharia? Aqueles aviões vão derrubar a ponte! Temos que capturar aquelas armas antiaéreas! Daniels! Howard! Comigo! Vão, agora! Inimigo no saco de areia! Granada! Fumaça em ponto de supressão agora! Vá para as trincheiras! Anda! Precisamos capturar aquelas armas antiaéreas! Aquela ponte! Esquerda! Ele está caindo! Ótimo, Daniel! Atirem neles! A uma hora! Ele está caindo! Você está no controle, Daniel! Na esquerda! Eles te viram, Daniels! Isso aí! Boa! Acertou um! Não pare! A uma hora! Atirem neles! À esquerda! Chegaram! Eles vão nos atacar com tudo que tem! Não precisamos! Vocês dois, comigo! Ô, Dan, por que não sinaliza pra artilharia? Jogando granada de fumaça!
Me joga a fumaça de sinalização! Inimigo localizado! Acabou! Acabou! A ponte é nossa! Cabo Howard. Acredito que te devo desculpas. Você me deve muito mais do que isso. Vem comigo! Acabamos de fazer história. Os primeiros a cruzar o vento. O que está olhando, alemão? Há relatos de campo de prisioneiros na área. O Davis nos mandou esperar pela autorização para avançarmos. Mas acho que você sabe o que fazer com as ordens do Davis. Entendido, sargento. Certo. Orgulho do pelotão manter a primeira cabeça de ponte no Reno. Agora o comboio está entrando no interior da Alemanha. Dizem que já ganhamos a guerra. Pra mim, não. Não enquanto o Zeus está por aí. Após sairmos da ponte para nossa missão no leste, vasculhamos acampamentos pelo caminho. Eu achava que sabia o que era crueldade. Então vi que não sabia nada. Mas uma coisa é certa. O que vi ficará para sempre em minha mente. Os sobreviventes disseram que os outros prisioneiros, incluindo os Usman, tinham sido levados para um acampamento menor a 3 horas ao leste. Eu só podia ter esperança de que ele tivesse sobrevivido de algum modo. O último.
Parece um campo de trabalho forçado. Vamos lá. Estou achando que está deserto. Ainda está queimando. Devem ter acabado de sair. Tem um quartel ali. Daniels, você e o Stiles vão conferir a Yellow comigo. Eles quiserem esconder o que aconteceu aqui. Nossos homens. Pegue sua câmera. O mundo precisa saber. Eles viviam pior do que animais. Pelo que parece, eram surrados, deixados sem comida e forçados a trabalhar. Estou aqui. Os nazistas mataram nossos garotos a sangue frio. E nem o fogo do inferno acabaria com essa mancha. Imagino que tenham feito eles de exemplo. Eles executaram os mais fracos, todos que atrasavam sua marcha. Daniels, vem aqui. Daniels! Pessoal,
Aqui. Daniels, você tem que ver isso. Os rastros na direção dos campos. É pra lá que devem ter levado eles. Então é o que faremos. Eu não alimentaria esperanças, cabo. Fiz uma promessa aos Usman. Nós vamos encontrá-lo, mas não garanto que vai estar vivo. Sargento, eu vou na frente. Usman! Rápido! Red! Red, atire agora! O círculo está se fechando para tudo. Para tudo o que fiz. Para tudo o que queria ter feito. Parece que a minha vida inteira me preparou para esse momento. Precisamos ir para casa, irmãozinho. Você morreu ali na neve, só porque eu não consegui. Droga. Estou chegando, Usman. Você não vai morrer, meu irmão. Agora não. Hoje não. Usman! Usman!
acabou. Eu devo estar sonhando. O que eles fizeram? Achei que tínhamos sido deixados para trás. Que eu morreria sozinho aqui. Beba um pouco. Devagar. Tudo o que eu sempre quis foi corresponder às expectativas do meu pai. Mas agora eu sei que é muito mais que isso. Porque só tem uma coisa que te faz continuar na longa caminhada. E isso é ter seus irmãos do seu lado. A história chamou. Vocês atenderam. De todas as caminhadas da vida, vocês vieram de todos os cantos para defender a paz e a liberdade. Obrigado. O mundo inteiro agradece. E seja lá onde for que o seu caminho te levar, saiba disso. Vocês vão sempre estar em uma irmandade. É isso aí, amigos. Zuzman queria que ficasse com isso. É, vai precisar disso mais que eu. Você tem um filho agora. Obrigado pelo voto de confiança. Vai dar tudo certo. Senhores? Queens! Seu filho pródigo retorna! Bom, você vai ficar bem? Tenho que me despedir do Zuzman. Sargento? Indo pra casa, sargento? Eu estou em casa. E você, vai se reabastecer? Fiquei longe do Texas por muito tempo. Se cuida, garoto da fazenda. Eu vou. E quando meu filho me perguntar o que eu fiz, vou dizer que lutei com o primeiro. E com o desgraçado do Pearson. Maluco não é nada. Se você for a Chicago... Vou chegar lá. Talvez eu te surpreenda em Longview primeiro. Você é bem-vindo a qualquer momento. Sabe... Quando capturaram a gente... Não foi só nossa liberdade que eles tomaram. Embora estivéssemos juntos, você sabia que estava sozinho. Procurando um jeito de sobreviver. Mas você... Você podia ter voltado para casa como herói. Por que você voltou? Eu vi essa vida. Só que não conseguiria viver ela. Até o fim. No final. O sonho foi diferente na noite passada. Dessa vez voltamos juntos, pra casa. Ainda posso ouvir os lobos, Paul. Às vezes ainda posso ver eles chegando. Mas você me mostrou como enfrentá-los. Então isso te pertence. Porque o seu sacrifício me ensinou que um herói arrisca tudo pra salvar o irmão. E você sempre vai ser as duas coisas pra mim.